É impressionante como o bruxismo deixou de ser visto como apenas o apertar ou ranger de dentes e passou a ocupar um lugar central na odontologia moderna. Hoje o mundo inteiro estuda bruxismo intensamente, porque finalmente caiu a ficha. Ele é uma das maiores causas de falhas, fraturas e retrabalhos na odontologia. Durante muitos anos, acreditava-se que dentes, facetas ou restaurações quebravam com uma certa frequência porque a pessoa havia mordido algo duro. Mas muitas vezes não era isso. Frequentemente a estrutura já havia sido comprometida durante o sono e o pedaço apenas se soltava depois de você comer um alimento macio. E por que isso acontece tanto hoje? Porque o bruxismo está profundamente ligado ao estilo de vida moderno. Altos níveis de cortisol, que não diminuem à noite, excesso de estímulo cerebral, uso de telas e luz azul, sono superficial, melatonina desregulada, apneia, refluxo, baixa oxigenação durante o sono. Tudo isso altera o sistema nervoso e favorece esse comportamento motor chamado bruxismo. Ele pode acontecer de forma silenciosa durante o dia, o chamado bruxismo em vigília, ou durante a noite, o chamado bruxismo do sono. E quem paga o preço? As estruturas orofaciais, os dentes, o osso, os músculos, a articulação temporomandibular. Quando existe também uma mordida desequilibrada, o cenário pode se tornar ainda mais destrutivo, porque o corpo passa a descarregar tensão em cima de uma mecânica inadequada. Resultado: desgastes, retrações ósseas, dores musculares, estalos articulares, zumbidos, cefaleias e uma cascata de sequelas funcionais. Hoje o bruxismo não é mais visto isoladamente. Ele passou a ser entendido como um sinal de que algo no organismo não está funcionando bem. Por isso, eventos científicos inteiros são dedicados apenas a discutir bruxismo, sono, apneia, refluxo, comportamento de um modo geral, respiração e qualidade de vida. Porque no fundo, o bruxismo não começa nos dentes, ele começa no sistema de vida de cada ser humano.